Muito prazer, muito obrigado por essa receptividade maravilhosa. Vai ser difícil encontrar uma cidade tão hospitaleira quanto Matsudo. Que bom, então estamos no lugar certo. Onde fomos muito bem recebidos. E o que eu vou levar daqui, que eu vou levar em meu coração para o Brasil, é o carinho de cada um de vocês. Isso ficou marcado fortemente em meu coração. Ele está pedindo para você dançar uma vez aqui. Ele não teve tempo.